crianças, tudo bem? Vamos fazer a nossa correção de português, ok? Então, vamos lá fazer a nossa correção de português. Agora vamos iniciar a correção de português. Correção de português. Página 83. Correção de português, página 83. Número 1. Copie as frases substituindo as palavras destacadas por sinônimos e fazendo a concordância necessária. Letra A. A menina consultava o espelho a respeito de seus caprichos. Então, como é que vai ficar? A menina consultava o espelho a respeito de suas extravagâncias. Letra B. Sua única ocupação era contemplar-se no espelho. Então, como é que vai ficar? Sua única ocupação era admirar-se no espelho. Número 2. Ordene as sílabas e forme palavras. A primeira, como é que ficou? Consultar. A segunda aqui, caprichos. E a terceira, confidente. Agora construa frases com as palavras, né? Angelical, confidente e caprichos. Cada um vai fazer a sua frase, a tia depois vai poder corrigir. Página 84. Página 84, número 3. Procure no texto uma palavra que você não conhece e escreva o significado. Vocês vão colocar uma palavra, escrever a palavrinha que vocês não conhecem, tá? Procurar no texto. E aqui vocês vão escrever o significado, porque cada um vai escolher uma, né? Então, a tia só pode corrigir no livro de vocês. Número 4. Forme as palavras com as sílabas do quadro, observando os números. Então, tem os números aqui que vocês vão encontrar, né, em cada sílaba para formar a palavra. A primeira palavrinha aqui ficou o quê? Consultar. Consultar. Aqui embaixo ficou o quê? Angelical. Aqui, confidente. E aqui embaixo, teimosias. Número 5. Numere corretamente os sinônimos. Então, vamos lá. Número 1. Confidente. O que significa? O que é confidente? O que aí, né, se iguala a confidente? É aqui embaixo, número 1, aqui, ó. A quem se confia um segredo. 2. Caprichos. Cadê o sinônimo, ó? Extravagâncias. 3. Consultar. Cadê o sinônimo? Perguntar. 4. Angelical. Sinônimo angelical, semelhança a anjo. Número 5. Contemplar-se. Cadê? O sinônimo contemplar-se, admirar-se. Agora, página 85. Número 1. Página 85. Número 1. Numere de acordo com os acontecimentos. Nós estamos na página 85, hein? Número 1. Numere de acordo com os acontecimentos.
Então, como que ficou? O primeiro acontecimento foi qual? Esse aqui, ó. Patrícia era uma menina muito bonita, cuja única ocupação era contemplar-se no espelho. E depois, qual o próximo acontecimento aqui? Esse aqui, número 2. Um dia, Patrícia acordou com um ligeiro ardor no nariz. Depois, qual vai ser a sequência? Lá em cima, número 3, vai ser essa aqui, ó. É que havia aparecido uma enorme espinha em seu nariz. Próxima sequência. Aqui embaixo, ó, o número 4 vai ser aqui embaixo. Puxa, essa espinha enorme deixou sua cara engraçada. Está até parecendo o nariz de palhaço. E a número 5, aqui, essa aqui, ó. Furiosa, a orgulhosa menina decidiu romper sua amizade com o velho amigo. Agora, número 2. Responda. Responda, número 2. A. Quem era o amigo de Patrícia? Era o espelho. B. Patrícia se preocupava em andar sempre na moda. Ela se preocupava, gente? Sim ou não? Sim, né? O que ela comprava? Ela comprava vestidos, chapéus, sapatos, revistas da moda. C. Quando Patrícia acordou, sentiu um ligeiro ardor no nariz, o que ela fez? E o que era? Vamos ver o que ela fez primeiro, ó. Ela levantou-se para consultar seu amigo espelho. E o que era? Era uma enorme espinha. Ora, página 86. Número 3. Complete as frases formando a cruzadinha. Letra A. Essa espinha enorme deixou sua cara engraçada. Está até parecendo o nariz de palhaço. Letra A vai ser palhaço. Letra B. Furiosa e orgulhosa, a menina decidiu romper sua, o quê? Letra B. Sua amizade. Aqui, ó, letra B, ó. Sua amizade. Agora, letra C. Patrícia, com sua atitude impensada, havia perdido seu melhor, o quê? Letra C. Amigo. Amigo. Letra D. Patrícia sempre consultava seu amigo. Letra D. Seu amigo o quê? Espelho. Seu amigo espelho. Número 4. Em sua opinião, por que o espelho era o melhor amigo de Patrícia? Resposta aqui é individual, né? Cada um fazendo a sua. Agora vamos à página 94. Vamos agora à página 94. Página 94. Vamos lá. Página 94, número 4. Numere a segunda coluna de acordo com a primeira. Observe as palavras de mesma família. Então, vamos lá. Aqui. Homem. Aqui, ó. Humano. Número 1 vai ficar aqui, ó. 2, higiene. Vai ficar onde? Aqui, ó, número 2 aqui, higiênico. Humor, número 3. Humor vai ficar onde?
Aqui em cima, ó, humorista, número 3. Hora, número 4, vai ficar onde? Aqui embaixo, ó, horário. 5, história. E história número 5 vai ficar onde? Aqui, ó, historiador. 6, horror. Vai ficar onde, 6? Horror, vai ficar onde? Horroroso, aqui embaixo, ó, número 6. Horroroso. Humilde, número 7. Humilde vai ficar onde? Humilde? Humildade, aqui o número 7, humildade. Número 8, honesto. Número 8, honesto, vai ficar onde? Aqui em cima, ó, honestidade. 8, honestidade. Número 5. Escreva o nome dos desenhos, todos que começam com H. Então, primeiro ficou o quê? Homem, ao lado, horta, depois hipopótamo, aqui hélice, holofote e hospital. Ok? Terminamos aqui a correção de português.